A denúncia foi feita por Adarcino Rodrigues, morador do bairro Industrial há 9 anos, e vem reivindicar a abertura da rua Rui Barbosa, entre Araguaia e Parnaíba. Segundo ele, o acesso está ligado diretamente ao Hospital Municipal, à Escola Priscila e uma unidade de saúde. A população do bairro Industrial está sendo prejudicada. Essa rua, chamada Rui Barbosa, ela nasce ali na Ouro Preto e termina na Parnaíba. Desde 9 anos e meio que eu moro aqui, essa rua não tem acesso. Eu não consigo chegar na Cidade Alta por ela, porque eu tenho que ir pela Taliba Hoffman ou pela Castro Alves. Essa rua também dá acesso ao hospital, dá acesso ao centro e dá acesso à Cidade Alta, escola, creche, o postinho de saúde. Então, assim, a igreja, a casa de oração está aqui e os discípulos que moram na Cidade Alta, eles têm que contornar pela Taliba Hoffman ou pela Castro Alves, sendo que poderia ter um acesso aqui a menos de 100 metros, o asfalto. Segundo o senhor Adarcino, ele já procurou as autoridades competentes, mas não obteve sucesso nas reclamações. Já comuniquei o secretário de gabinete, o senhor Gomes, né? O presidente da Câmara já encaminhou um requerimento também para o secretário de Obras, mas até agora nada. Aí a minha pergunta é, por que no bairro Industrial foram abertas as ruas ali próximo ao canil, nas quadras que não existia aquelas ruas? E agora, nessa semana que foi feita a limpeza, foi aberta, cascalhada, limpada, rua que liga da Urupá à Araguaia, depois da Taliba Hoffman, são duas ruas que foi aberta. Também entre a Urupá e a Ouro Preto, outras ruas foram abertas, tanto no sentido norte-sul como leste-oeste. Então, assim, eu queria saber, a minha pergunta é, por que ali foi beneficiado 3 quadras daqui e a nossa rua aqui não foi aberta? No mapa essa rua já consta, no Sim, projeto. Já consultei o Geraldo, topógrafo da prefeitura, ele me confirmou que a rua existe desde a cidade planejada, tanto o bairro Industrial, como a Cidade Alta, é uma rua que existe desde a fundação da cidade. A equipe de reportagem tentou falar com o secretário de obras que estava no bairro. Dentro do veículo com o motorista, a equipe solicitou que parassem, mas o motorista acelerou o veículo e saiu do local.